Fala galera, sejam bem-vindos a mais uma build de Smite da Season 4. Dessa vez vamos mostrar a build da Jingwei. Primeiramente vamos dar uma passada rápida sobre suas habilidades. A primeira habilidade dela é um sobrevoo quando ela sai da fonte. Ela consegue voar por praticamente todo o mapa por 4 segundos. E você pode também interromper esse voo a qualquer momento. Isso já nos dá uma boa ideia de que a bota talvez não seja necessária para a Jingwei. A primeira skill dela é a corrente de ar. Ela irá formar um círculo de ar que dá um dano de 290 até 90% do seu poder mágico. E ainda dá um dano por tique de 50 mais 5% do seu poder físico. E ainda te dá um bônus de cadência de até 40%. Então, por isso, a gente também não precisa de muitos itens de cadência para Jingwei. A segunda habilidade dela, virotes explosivos. Os seus três primeiros ataques básicos vão melhorar e vão ter chance de acerto crítico. Eles vão ficar mais largos, dão bônus em área e te dá um bônus aí de até 20% de acerto crítico. A terceira habilidade dela é simplesmente de escape. Ela sozinha, você vai 35 para frente e se você pular na sua corrente de ar, você ainda consegue ir até 55 para frente. E a última habilidade dela é a ult, que dá 580 mais 100% de poder físico. Você vai ficar planando por 2 segundos para uma certa direção e você poderá acertar os inimigos naquele caminho. Bom, galera, quais itens a gente recomenda aqui para a Jingwei? Deixa eu só colocar mais um item de acerto crítico aqui que pode utilizar, a malícia. Bom, eu não recomendo bota para esse char. Isso para mim é algo muito claro. Isso não significa que você não vai ter uma movimentação boa, tá? Primeiramente, coloca a transcendência. Depois, coloca a cólera de Jotun para você ter poder, penetração e redução de intervalo. Cadência é algo que eu acho que você não vai precisar muita cadência, mas a gente vai ter um pouco, tá? Então coloca também adaga, relíquia ou lamento da Hidra. Se colocar adaga, relíquia, você já vai ganhar um pouquinho de cadência, tá? Com esse item. Isso significa que provavelmente você não vai precisar de nenhum outro item de cadência. Coloca também Forja de Sangue, vai te dar poder e roubo de vida físico. E eu iria para os itens de dano crítico. Então você pode ir com o Vento Demoníaco e o Arauto da Morte, por exemplo. Mas o Vento Demoníaco, ele foca um pouco também em cadência. Você decide se você quer ir para cadência mesmo ou não. Eu acho interessante, principalmente porque ele vai te dar movimentação de 20% por 5 segundos e você vai estar sem a bota. Então isso pode ser interessante para você. E é isso. Essa é a nossa sugestão de build. Aí você pode ir mudando da maneira que você desejar. Pode tirar, por exemplo, a cólera de Jotun e colocar a Fatalis. Vai dar uma bugadinha aqui no Smite, né? Sabem como é o nosso joguinho. Aí liberou. Você coloca a Fatalis. Aí você vai ter bastante cadência. Vai ter a movimentação melhor até do que sua bota. Então, aí você não vai precisar de tanta redução de intervalo para ter a movimentação pelas skills. E vai ter bastante cadência.
vai ter penetração. É isso, galera. Vamos testar um pouquinho essa nossa build. Jingwei. This is gonna be fun. Vamos upar aqui. Minions have spawned. Bom, então é isso, ó. Estaca de Jingwei. Solta. Olha lá, regaça o cara, bombando tudo. Tá? Eu não dei nenhum ataque crítico ali. Mas é possível dar o crítico também. Solta o skill. Bate, bate. Usa de novo. E aí por 6 segundos vai ter bastante cadência. 40 de cadência. Tá, quando termina, ó, fica bem lento. Skill número 2 pode dar ataque crítico. Dá 20%. Mas não é tão simples assim, né? Sabe como que é 20% no smite? Quase nunca. Vamos lá pra nossa build. Vou com a transcendência. Bom. Eu vou com a adaga. Vento demoníaco. Forja de sangue. E fatale. Vai ficar bem rapidinho. E batendo bem, ó. 290. Crita. 700. Skill número 2. Dei azar que não critou. Bom, se a gente trocar a adaga pela cólera de Zipu, vai dar uma aumentada no dano considerável. E ainda assim a gente vai ter muita cadência. A nossa transcendência. Ela bate muito, né? Jingwei bate demais. Nossa, os três críticos. Ver quanto que vai bater, né? 600. Quadra kill! Going up.
transcendência cheia, nós chegamos a 294 de poder. E aí o dano crítico beira aí a casa dos 1000. Bom, é isso aí, galera. Eu acho que essa é a melhor build possível pra Jean Grey. Ainda assim, se você não quiser usar Fatalis, por exemplo, você pode aumentar um pouco o seu dano também. Como? A gente vai tirar aqui a Fatalis, ó. Vai colocar mais. Olha o nosso poder físico lá, como subiu. Aqui, ó, com a malícia. Olha só isso. 400, 400, tirando mais 100 ali, ó. 500 de dano base. E o crítico de 959. Muito crítico, muito crítico. A outra questão é do crítico. Ó, não deu. Tudo isso já tá de chance de crítico. Não acertou os críticos ali. Incrível, né? Só a Smite proporciona certas coisas. Você vai estar sem cadência. Aí passou em cima do furacãozinho, pega a sua cadência e sente o rei. A ult também vai bater bastante. E é isso, galera. Acho que também é uma build bem considerável para ela, tá? Bater no mínimo 500. Tô batendo aqui, né? Então vamos ver lá no Ra. Ixi, eu não vi quanto foi o mínimo, não. É, então, gritou todos. Os 290 mais 73 vai ser no mínimo 360 e alguma coisa. Pode chegar aí a 300. Vai depender muito da defesa também, né, que o pessoal estiver usando. Mas é isso, galera. Eu recomendo. São essas recomendações de build que eu tenho pra vocês, tá? Em relação a Jean Grey, eu acho que ela não precisa de bota. E eu acho que você pode também abrir mão da cadência com ela tranquilamente. E se você desejar também, até abrir mão um pouco aí dos itens de ataque crítico, de chance de ataque crítico, e focar mais em poder pro seu personagem. Bom, eu vou assim pra arena. E aí eu falo o resultado pra vocês depois. Valeu, galera, e até a próxima build.